Galera, aqui quem fala é Thiago, integrante da UTAL, Unidade Tática de Airsoft, e hoje eu estou com uma pistola PPQ. Ela veio na caixa da Rossi, porém fabricada pela Umarex, beleza? Vou abrir aqui a pistola, ela chegou muito rápido, com apenas 7 dias, comprada na Despropil. Deixa eu colocar a caixa aqui. E aqui está ela, beleza? Ela tem um slide por completo de metal, as travas dela de metal, dá para ouvir o barulho aí, ó. E o gatilho também é de metal. Esse gatilho aqui ele tem um sistema muito diferente. Primeiro, você não consegue apertar ele normalmente, você tem que apertar primeiro a primeira parte do gatilho para o gatilho voltar, beleza? Então é o seguinte, como faz para tirar o magazine? Você tem que descer uma pecinha, essa pecinha que fica na alça do gatilho, beleza? Na alça de proteção do gatilho. Você desce a peça, o magazine sai. Quando o magazine sai, você pode ver que no trilho do magazine ela tem capacidade para 14 bolinhas, porém aqui dentro cabe mais de 70, beleza? Aqui no magazine ela tem uma portinha onde você pode colocar as bolinhas de vez. Aí você vai balançar, você vai mexer para baixo, beleza? As bolinhas vão cair no trilho que vai direto para a câmera, certo? Então vamos lá, pessoal. Aqui no fundo ela tem a tampinha, porém eu já tirei a tampinha. Vamos agora desmontar ela. Para desmontar, você tira a tampinha, aí ela já está no jeito. Você vai efetuar um disparo, o slide vai sair. Quando o slide sai, você pode ver a parte interna dela, beleza? Então a velocidade dela, a velocidade das bolinhas vão sair com 250 fps, ou seja, 80 metros por segundo, beleza? E com bolinha de 0,20 gramas. O sistema dela é spring, ou seja, para cada disparo que você for fazer, você tem que fazer a ação, puxar o slide para trás e atirar, puxar e atirar, beleza? Ela tem um sistema muito bom e poucas springs têm, que é ficar parada quando acabar as bolinhas, certo? Ou seja, vamos fazer o teste aqui. Não tem nenhuma bolinha aqui no magazine, certo? Vou fazer, ó, puxei o slide, ó como ela vai ficar parada, beleza? O peso dela muito pesado, você colocando as bolinhas aqui, ela aproxima 800 gramas, 750 gramas, beleza? E aqui tá a trava de gatilho, a trava de gatilho você coloca em safe, o gatilho não dispara, beleza? Dispara. A energia dela é 0,5 joules. Ela tem um trilho aqui que tem a capacidade para você colocar uma lanterna, você pode colocar também um laser, você que sabe. Não sei para que ela tem isso, mas ela tem a possibilidade de tirar essa pecinha, certo? Não sei para que serve, ela vai funcionar. Se você tirando essa peça, ela vai funcionar normalmente. A mira dela em massa é muito boa, beleza? Dá para vocês dar uma olhada aí, ó. Não tem dificuldade, certo? O Walther me lembra muito um símbolo da Hot Wheels. Valeu, pessoal. Ou seja,